A Assembleia Legislativa realizou um seminário para que Mato Grosso do Sul saia na frente no que diz respeito ao cumprimento da Lei Federal 13.465, de 2017, que estabelece um novo regime legal para regularização fundiária urbana. No evento, foi lançado um manual para a organização do uso do solo no estado. As normas foram criadas em um trabalho conjunto, que envolveu Legislativo, Ministério Público, cartórios e agentes políticos dos municípios. Segundo o coordenador da Frente Parlamentar para Regularização Fundiária, deputado Renato Câmara, a iniciativa é uma forma de resolver problemas de ocupações que estão em conflito com o crescimento das cidades. Milhares de pessoas têm problemas de regularização fundiária, no Brasil é 50%. No Mato Grosso do Sul, não foge muito disso. Então, metade dos lotes urbanos e, principalmente, quase a sua totalidade dos programas habitacionais que foram distribuídos, que foram apresentados para a nossa comunidade mais carente, tem problema de regularização fundiária. Regularizando isso, titularizando, o nosso estado ganha muito em desenvolvimento e também em geração de renda e fortalece a nossa economia. A primeira legislação sobre o tema é de 1979, quando o número de habitantes girava em torno de 50 milhões. De lá para cá, a população do país quadruplicou. E hoje, são mais de 207 milhões de brasileiros. Por isso, o especialista no assunto que esteve no seminário defende a urgência de se pensar em projetos que promovam o correto parcelamento do solo. Os lotes particulares e as áreas públicas devem considerar os aspectos ambientais, urbanísticos e de defesa civil, adotando como critério básico a melhoria das ocupações. Precisa ter um uso eficiente do solo, porque além de nós precisarmos de espaço para moradia, nós precisamos cuidar da natureza, nós precisamos de lavoura, de produção de alimentos. Então nós temos que regrar muito bem o uso do solo. E os nossos gestores públicos precisam entender essa mensagem. Como fazer o uso adequado do solo para que nós possamos cada vez mais ter alimentos, natureza e famílias com moradia. É pensar sempre na coletividade. O brasileiro tem a ideia de que ser dono de um imóvel permite com que ele faça uso da maneira que bem entender daquele solo. E não é isso. O direito de propriedade, ele sofre limitações como todos os direitos. Ainda no seminário, os membros da Frente Parlamentar e representantes das instituições participaram de oficinas ministradas pelo consultor Renato Góes, que tratam a regularização na prática. Também foi oferecido um curso voltado para a capacitação de promotores de justiça, ministrado pelo promotor Paulo Locatelli, que explicou como o Ministério Público vai participar dos processos de regularização. Mostrando, compartilhando as áreas sensíveis, as áreas ambientais, as áreas que o município sabe que precisam de regularização e exigindo. É um dever constitucional do Ministério Público exigir que o município promova o diagnóstico socioambiental dessas áreas, identificando as áreas de risco, identificando se esses riscos poderão ser eliminados, quais são as áreas ambientalmente necessitam de proteção, como as áreas de preservação permanente, e vendo daqueles núcleos urbanos informais consolidados, quais vão permanecer.